Salve, salve, rapaziada! Estamos aqui no Campo do Nacional, pode crer, mano. Hoje, moleque travesso, Jardim Planalto e Sedex, cidade de Tiradentes, quartas de final da Copa Kaiser. Maluco, caldeirão aqui, velho. Sangue nos olhos, coração na chuteira e muito futebol na grama, velho. Aí é nóis. Vamos que você vai ver o jogo aí. Tá fera. Tá fera feroz, irmão. Vamos que vamos. Velho, e agora? É, uma emoção muito grande. A gente chegou até agora, agora tem que representar e busca do título, que é nosso objetivo. É isso aí, mano. Vamos aí de travesso. Boa sorte pra vocês. Quer isqueiro aí, meu? Tranquilo? Tranquilo? Cartão em cima. Sem novidade. Segue o jogo. Vamos então. 1, 2, 3, moleque! Apita o árbitro, a bola tá viva no Nacional! Moleque travesso! Sedex! Quartas de final da Copa Kaiser. Vamos que vamos! Jogo, primeiro ataque, fera! Olha isso, meu! Ela aí cai o jogo, bicho! Malandro, 1 minuto, 1 gol aí, bicho. Você entendeu, você entendeu agora o que é torcer pro Sedex? É só alegria. Ah, que beleza! Nossa, aqui, a sensação do esporte, futebol amador, paz total. Pelo menos tá chegando o moleque, hein, velho? Foda, pra não acontecer isso daí, pelo amor de Deus. Porra, mas o primeiro gol no começo ali foi zica, né, mano? A patrão não tá liquidada não, mano. Tem gol pra caramba pra sair. Vamos que vamos. São bom, mas são melhor. Tá, você é que o primeiro que entra. Ah, que beleza! Torcedor confiante na lambrada aqui, velho. Valeu. Eu tô doido pra nós virar esse jogo aí. Mas vamos sair daqui só com 3 pontos. Fé em Deus. Vitória é obrigação aí do Sedex. Nós vamos eliminar esses times aí que vem. Nós vamos ser campeão. Ah, que beleza! O torcedor fanático aqui, mano. Já perdemos 2 pra eles.
Mas hoje nós vamos atropelar. Vai sair com os três pontos aqui. O moleque vai aprontar, o moleque. Vai causar, porque é 7 anos só de existência aí, ó. Moleque, caralho! É nóis. Final do primeiro tempo, malandro! Moleque do momento 1! Sedex, também 1! Na calma, fazer o segundo gol aí. O Zedek sai com 3 pontos. É isso aí, velho. Isso aí. Valeu, manda a corneta aí, manda a corneta aí. Aí, ó. É a voz do torcedor aqui no Nacional, mano. Apita o árbitro, velho. Tá vivo no segundo tempo. Moleque travando 1. Zedek também 1. Deixa eu gravar agora, pô!
estilo, velho. Do jogo. Você tá achando do jogo, meu? Eu não achei nada normal, o Ronald achou uma corrente de ouro, louco. Apita o árbitro final de jogo nacional! Zedek 2, moleque travesso 1. Vai estar do segundo vamos buscar a classificação. Com certeza. O moleque vai aprontar nesse campeonato. Você pode ter certeza que vai. É isso aí, valeu. É nóis. Moleque travesso. É nóis. Continua, filho. É nóis. A cena vai continuar. É isso aí, rapaziada, nos despedimos aqui do Nacional, velho, jogão de bola, Sedex e moleque travesso, bicho. Ó, os dois times aí tão afiados, hein, meu. E essa derrota aí não abaixa a crista do moleque travesso, não. Que promete ir pra luta, o Sedex continua bem. E vamos que vamos, quartas de final, vale tudo pra classificação. Carão Carbone, faca nos dentes, sangue nos olhos, quebra na mão. Até o próximo jogo, sei lá onde, é nóis.